Deus ali. Jesus, teu povo te chama, teu povo te clama, para que venhas. Jesus, tua igreja te canta e as mãos levantam, porque te espera. Oh, vem. Tua nuvem de glória, oh, vem coroado em vitória, oh, vem em tua nuvem de glória, oh, vem coroado em vitória. Vem, Senhor Jesus, e abra os céus com poder. Oh, vem, oh, vem. Desce pra reinar em majestade, autoridade. Oh, vem, oh, vem. Jesus, teu povo te chama, teu povo te clama, para que venhas. Jesus, tua igreja te canta e as mãos levantam, o que te espera. Tua nuvem de glória, oh, vem coroada em vitória, oh, vem em tua nuvem de... A paz do Senhor Jesus, hoje é quinta-feira, quando são 17 horas e 1 minuto, está chegando até você mais uma edição do programa Restaura Mulher. Restaura Mulher é uma realização do Departamento da União Feminina e tem como superintendente... A diaconisa Gladys Machado. Nossa igreja está situada na Avenida Farrapos 312 e nosso pastor-presidente... Pastor Humberto Schmidt Vieira. Amém! Glória a Jesus! E nessa tarde, convosco, a irmã Ione Santos e a nossa querida irmã Rosinha. Paz do Senhor, irmã Rosinha. Paz do Senhor, irmã Ione. Paz do Senhor a todos os irmãos que estão conosco nessa tarde. A todos os ouvintes, né? Da Sim. Rádio... Esperança. Esperança de Porto Alegre. Deus abençoe a você e também a nossa amada irmã Tainê, que está conosco também. Que Deus abençoe ricamente a sua vida. E neste momento nós vamos estar aqui juntamente com você até às 17 horas e 57 minutos e convidamos a todos a permanecerem conosco, né, irmã Rosinha? Nós vamos ter bastante coisas maravilhosas, né? Sim, hoje nós temos bastante coisas, temos novidades, temos uns anúncios aí que vai fazer com que as irmãs da União Feminina sintam vontade de participar, a juventude, a igreja toda, né? Todos no mesmo propósito.
Mas antes de tudo, nós vamos então orar ao Senhor neste momento, né? E se você que está aí do outro lado, né, acompanhe-nos neste momento de oração. Amém? Senhor Deus e Pai, nós te louvamos nessa tarde, te agradecendo, Senhor, por essa oportunidade a qual o Senhor nos concede, Senhor, de podermos estarmos juntos na tua presença. Também, Senhor, aos nossos amados ouvintes que estão, Senhor, na escuta do programa Restaura Mulher. Senhor, intercedemos, Senhor, pela vida de cada um, Senhor, para que o teu projeto, Senhor, aquilo que o Senhor tem para fazer na vida, na família, aleluia, Senhor, seja realizado conforme o teu querer, Senhor. Que cada um, Senhor, possa dar, Senhor, lugar, Senhor, para ti, Senhor, em suas vidas. Que possamos, Senhor, ver um grande mover, Senhor, glória do Jesus, teu Espírito Santo, glória através, Jesus, Senhor, do rádio, Jesus, através dos programas que são feitos, Senhor, aqui, Senhor Deus, abençoando, Deus, Senhor, Deus, ricamente a tua igreja, Jesus, Senhor, tua igreja, aqueles, Senhor, que não podem estar na igreja. Temos muitas irmãs devido à sua idade, Senhor, mas elas não perdem ser um programa, Senhor, para ouvir a tua palavra. Abençoa, Senhor, nessa tarde, nós te rogamos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus, que maravilha, irmã Rosinha. Nós estamos agora chegando num culto maravilhoso, né? Hoje foi a quinta... Quinta-feira. Sim. A quinta quinta-feira de 7 quintas-feiras. Então ainda temos duas. Ainda temos duas quintas ainda nessa campanha Que Queres Que Eu Te Faça? E Deus está fazendo grandes coisas, né? Deus está trazendo, né, estratégias daquilo que Ele quer fazer na vida de cada uma de nós. Né? E cada quinta-feira o Senhor nos surpreende, né? Ele tem algo. A palavra do Senhor, ela se renova, né? Como diz, né? Ela se renova cada manhã. E às vezes a gente lê, Rosinha, um versículo hoje, amanhã a gente lê, parece que ele vem com algo, né, maior ainda para a vida da gente, né? A gente fica tão feliz. Verdade. É o mesmo versículo, mas com algo novo, né? Sim. Uma revelação nova. É verdade. E uma palavrinha, às vezes, né? Sim, faz 5 quintas-feiras que as irmãs estão ministrando na mesma... Passagem, né? Bíblica. A mesma passagem bíblica, mas Deus tem dado sempre algo novo. Uhum. Glória a Jesus. E hoje, então, foi tremendo, né? O que Deus fez no final do culto ali. Sim, a maravilhoso. Ação do Espírito Santo. Glória a Deus. Eu creio que Deus operou milagres hoje. Operou milagres, sim. Usando também o nosso pastor que esteve ali, né? Junto conosco no finalzinho do culto ele entrou, né? Uhum. 3 minutos para terminar o culto. Sim. E ele entrou ali e fez a oração final. Bênção de Deus. Glória a Deus. O Senhor nos surpreende, como eu disse, né? Com coisas maravilhosas. Mas nós vamos, neste momento, então, ouvir o nosso primeiro louvor nessa tarde. Você, amado ouvinte, fique aí conosco e já voltaremos. Tantas veces yo quise rendirme, dejarlo todo atrás y salir corriendo, soltar la espada y ya no batallar. Pero en mi alma había un fuego que ardía. Y tantas veces que dije no puedo con esta prueba, Señor, que me está venciendo. Pero por dentro el fuego decía, sigue peleando y no te detengas. Si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego, que mi alma ardía. Si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego, que en mi alma ardía. Yo necesito de ese fuego, yo necesito de ese fuego,
yo necesito de ese fuego, yo necesito de ese fuego, yo necesito de ese fuego, yo necesito de ese fuego, yo necesito de ese fuego. Si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego, que mi alma ardía. Si no hubiera sido por el fuego, ¿dónde yo estaría? Si no hubiera sido por el fuego, que mi alma ardía. Aleluia! Glória a Jesus! E nós estávamos conversando aqui, irmã Ione, que o Ministério da Restauração não para. E neste final de semana nós teremos um grande congresso da juventude, né, irmã Ione? Será o Congresso da Juventude da Sub-Região Sede Internacional. Olha só que maravilha! Você, jovem, aproveita essa oportunidade e não perca. É sábado, durante o dia, eles já vão estar aqui na consagração. Sim, consagração. Né? Consagração será consagração normal, com escola bíblica, enfim, mas a juventude estará participando conosco. Depois, à noite, eles terão um culto da juventude, nós vamos estar aqui no congresso participando junto com a juventude, e também teremos uma grande vigília da juventude. Olha só, o dia inteiro, o culto, a madrugada... É intenso, né? É bem puxado, mas é maravilhoso, né? Porque uma rosinha, muitas vezes, a pessoa fica doente, vai para o hospital, fica o dia todo e para ser atendido lá de noite, não é assim? É verdade. É. E é dolorido, né? Ficar ali sentindo dor, né? Passando por momentos difíceis. Agora, estar na casa do Senhor, passar um dia, uma noite, uma madrugada... É uma maravilha. É maravilhoso, porque está ali, né? Recebendo renovo espiritual, ouvindo palavra de Deus, louvando o Senhor, né? Não tem coisa melhor, glória, né, Jesus, do que estar aqui. E depois, termina a vigília, 6 da manhã, aí eles vão para casa descansar, né? Sim. Claro, com certeza, vão dar uma descansadinha, tem o pai, a mãe lá para fazer o almoço. Sim, é. Não se preocupam, podem dormir sossegados. E depois, lá às 15 horas, novamente aqui, dando continuidade ao congresso. Isso. E depois, encerramento à noite, glória a Jesus, é um final de semana abençoado. Mas e as irmãs da União Feminina, irmã Ione? As irmãs da União Feminina, nós estamos no segundo módulo. Segundo e terceiro módulo da EMOB, neste final de semana agora, neste sábado, nós teremos o segundo e o terceiro módulo da EMOB, Escola da Mulher Obreira. Isso, e aquelas que já estão inscritas, né, vão receber o link, né, para... Sim, fiquem atentos, a partir das 9h30 já será distribuído o link, e as irmãs vão participando aí o dia inteiro até as 16 horas, 16 e um pouquinho, mas é uma bênção, e cada escola... É diferente, é, né? Diferente, é verdade. E coisa boa ainda dentro do seu lar, né? Com todo o conforto, né? Sim, parece que vai estar chovendo. Parece que a previsão é chuva. A gente não pode afirmar porque as coisas mudam muito, né? É, hoje está um calor aqui em agosto, em pleno agosto aqui em Porto Alegre, está 34 graus lá na rua, né? Parece um dia de verão, né? Mas... Nós vamos crer que o Senhor vai, né, dar um refrigério no final de semana, né, irmã Rosinha? Glória a Deus! Então, irmãs da União Feminina, não percam o EMOB no sábado. Os irmãos, a igreja toda, nós temos aqui consagração a partir das 9 horas até as 16 horas. E em cada congregação, em cada área do Ministério da Restauração também, você pode procurar a igreja aí, que estará aberta com certeza no sábado. Um sábado de jejum, né? Glória a Jesus. E a juventude, ó, a juventude, por favor, não percam este congresso da Sub-Região Sede Internacional. Glória a Jesus. Em continuidade, então, nós vamos, irmã Rosinha, ao nosso
primeiro quadro nessa tarde. Então, o primeiro quadro, Falar Bem Faz Bem, com a professora Silvana Garcia. Olá, tudo bem? Vamos então hoje terminar no nosso Falar Bem Faz Bem o uso da vírgula, o emprego da vírgula, a importância que tem colocarmos a pontuação adequada no lugar certo no nosso texto. A vírgula pode acusar a pessoa errada. Vejamos a primeira frase com vírgula, a segunda sem. Esse juiz é corrupto? Tem uma exclamação, né? Estou exclamando. Será esse juiz é corrupto? Estou me questionando. Por quê? Porque a palavra juiz é um vocativo, uma expressão de chamamento, ele está entre vírgula. Este juiz é corrupto? Já na segunda, eu estou afirmando. Esse juiz é corrupto. Porque não tem a pontuação, não tem a vírgula. Segundo exemplo, a vírgula pode mudar uma opinião. Primeira opção, negativo. Não quero ler. Ponto. É uma negativa, uma frase negativa, de negação. Já no segundo exemplo, quando eu coloco a vírgula depois da expressão não, eu mudo de ideia. Não quero ler. Ou seja, não, eu vou ler, decidi que vou ler. Ou seja, eu mudei de opinião. E o nosso último exemplo de hoje, a vírgula pode condenar ou livrar alguém. Na primeira opção, não tenha clemência. Ou seja, não tenha pena, pode aplicar, pode condenar. Já na segunda opção, eu estou dizendo não, tenha clemência. Tenha pena, vamos esperar. Não, para aí. Vamos pensar. Tenha clemência. Ok? Então, por hoje ficamos por aqui e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau. E esse, então, foi o quadro Falar Bem Faz Bem, né, com a professora Silvana Garcia. E impressionante, né, irmã Rosinha? Uma vírgula, como faz a mudança numa frase, né? Faz toda a diferença. E Jesus falou o quê, irmã Rosinha? Que a gente... Não é para tirar nem um tio, nem uma vírgula. Né? Porque muda, e em vez de falar algo que vai ajudar, às vezes nós podemos fazer algo que prejudica, né? É verdade, algo que dá outro sentido. Outro sentido na frase, né? Impressionante isso. Mas nesse momento nós vamos, então, ouvir um nosso primeiro louvor nessa tarde, irmã Rosinha. E você, amado ouvinte, fica conosco aí que nós já vamos retornar. Teremos ainda alguns quadros, né, de Mulher para Mulher, painel bíblico e também reflexão. Si todas las pruebas que yo ya pasé, es bien difícil, Señor, que ahora tenga que oír la acusación del vil tentador. Recuerdos del pasado trae y quiere hacerme parar, y también palabras de aquel que no quiere en mí creer. Y casi parando sin fuerza sigo, comienzo a leer la palabra y encuentro poder para así vencer. Y
continuar la jornada y ver que el pasado ya quedó atrás, pues quizá la cruz solo ya venció y saber que de él no se acuerda más, cantó para gloria de Dios. Ninguna condenación hay para los que están en ti, Jesús, cuya vida cubierta está por la sangre vertida en la cruz. Es cierto que pruebas vendrán y afrontas el vil tentador, mas ninguna condenación hay para los que están en ti, querido Señor. Palabra y encuentro poder para así vencer y continuar la jornada y ver que el pasado ya queda atrás, pues quizá la cruz solo ya venció y saber que él no se acuerda más, cantó para gloria de Dios. Ninguna condenación hay para los que están en ti, Jesús, cuya vida cubierta está por la sangre vertida en la cruz. Es cierto que pruebas vendrán y afrontas el vil tentador, mas ninguna condenación hay para los que están en ti. Ninguna condenación hay para los que están en ti, Jesús, cuya vida cubierta está por la sangre vertida en la cruz. Es cierto que pruebas vendrán y afrontas el vil tentador, mas ninguna condenación hay para los que están en ti, querido Señor. Aleluia, que maravilhoso, né? A letra deste louvor, irmã Rosinha. Nenhuma condenação há para o que estão em Cristo Jesus. Em Cristo Jesus, né? E se alguém não está, hoje é o dia, né? De estar. Hoje é o dia de aproveitar essa oportunidade e entrar para a proteção de Jesus. Né? É verdade, aproveitar a oportunidade que o Senhor nos concede e você pode ir no seu lar, né? Orar a Deus e entregar a sua vida nas mãos do Senhor. E assim você vai poder cantar também este louvor, né? Que nenhuma condenação há, porque você está em Cristo Jesus. Que maravilha. Glória a Deus. Glória a Deus. As nossas participações hoje estão poucas, irmã Ione. Eu acho que as irmãs estão... aproveitando, né, o verão. É. Não, mas tem várias pessoas conosco participando, sim. Só que... no chat aqui tem poucas participações. Vamos ver então quem? Está a irmã Duda Rodrigues, ela diz paz, oração, união. Não esqueça de deixar seu like, compartilhe. E ela diz que Deus abençoe grandemente as irmãs e essa programação edificante. Temos também a irmã Carol Santos, ela diz paz, oração, união. Deus abençoe, estou na escuta. Que bênção. A irmã Jovita Vaz, paz, oração, união, lá de Viamão. A irmã Jane Jardim, paz, oração e união. Glória a Deus, irmã Jane. Oh,
a irmã Tatiana Parodi. Paz, oração, união. Deus abençoe a irmã Rosinha, a irmã Ione. Santa Maria, Rio Grande do Sul. Glória a Jesus. A irmã Helena Elisa, ela diz: paz do Senhor, Sapucaia do Sul. Glória a Deus. Glória a Deus. A irmã Márcia Machado, paz, oração, união, via mão. A irmã Amanda Pereira, paz, oração, união, Deus abençoe a todas. De Natal, Paraná? Não. Rio Grande do Norte? Isso. Eu tô sem meu óculos, né? Desculpa, meus irmãos. Ari Couto Gomes, a irmã Dinamar, paz, oração, união. A irmã Dinamar que está aqui conosco participando dessa programação. Que bênção. A irmã Dariana Taborda diz: paz, oração, união, área Vila Gaúcha. E a irmã Dinamar diz que ela é da região carbonífera. Apareceram, as irmãs estavam escondidinhas aí, né? Só escutando e não estavam participando. Que bênção. Mas é bom a gente ver o seu nomezinho aqui, ver as suas mensagens. Se tiver algum testemunho, irmã, que você recebeu através das orações que foram feitas através do programa Restaura a Mulher, compartilhe as bênçãos. É muito bom a gente compartilhar as bênçãos, né, irmã? É verdade. Se alegra. Né, e muitas vezes a pessoa está passando também por uma necessidade, mais ou menos aquilo ali também, né, no momento, e isso renova, né, a fé. Renova. Né, acrescenta a fé, né? Glória a Deus. Mas vamos para o nosso próximo quadro? Vamos então. Vamos lá então, de mulher para mulher. Sempre com uma palavra amiga. Paz do Senhor, queridos ouvintes do quadro De Mulher para Mulher, sempre com uma palavra amiga. Hoje nós vamos meditar em alguns pontos da palavra de Deus sobre triunfar na adversidade. Em Atos dos Apóstolos, no capítulo 4, do 23 ao 31, vai nos falar o seguinte: uma vez soltos, procuraram os irmãos e lhes contaram quantas coisas lhes haviam dito os principais sacerdotes e os anciãos. Ouvindo isto, unânimes levantaram a voz a Deus e disseram: Tu, soberano Senhor, que fizeste o céu, a terra, o mar e tudo que neles há, que dissestes, por intermédio do Espírito Santo, por boca de Davi, nosso pai, teu servo, por que se enfureceram os gentios e os povos imaginaram coisas vãs? Levantaram-se os reis da terra e as autoridades ajuntaram-se a uma contra o Senhor e contra o seu ungido. Porque verdadeiramente se ajuntaram nesta cidade contra o teu santo servo Jesus, ao qual ungiste, Herodes e Pôncio Pilatos, com gentios e gente de Israel, para fazerem tudo que a tua mão e o teu propósito predeterminaram. Agora, Senhor, olha para as suas ameaças e concede aos teus servos que anunciem com toda intrepidez a tua palavra. Enquanto estendes a mão para fazer curas, sinais e prodígios por intermédio do nome do teu santo servo Jesus. Tendo eles orado, tremeu o lugar onde estavam reunidos. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e com intrepidez anunciaram a palavra de Deus. A igreja sempre cresceu e avançou quando as coisas estavam difíceis. O texto que nós lemos nos ensina como triunfar sobre as adversidades. Primeiro, busque a companhia dos irmãos. Gente precisa de Deus e também precisa de gente. Precisamos dos irmãos. É na igreja que brotam as soluções dos céus para a nossa vida. Segundo, ore. A oração é arma de guerra. Quando nos curvamos diante de Deus, levantamos diante dos homens e perdemos o medo das ameaças. Terceiro, entenda que a maldade não frustra os desígnios de Deus. Para combater o bem, o mal reúne suas forças numa coalizão. Herodes e Pilatos, judeus e gentios, eram inimigos, mas se uniram contra Jesus. Essa orquestração não frustrou os desígnios de Deus. Antes cumpriu o seu soberano propósito. Não peça, em quarto lugar, a cessação dos problemas, mas poder para testemunhar no meio deles.
Os crentes não pediram o fim das ameaças, mas poder para testemunhar. Às vezes nossas orações apenas visam o fim do sofrimento, mas não pedimos poder. Perdemos a visão do propósito de Deus na nossa dor. Peça poder para testemunhar a palavra de Deus com toda a intrepidez. Tenha expectativa da ação milagrosa de Deus em seu meio. A igreja não pedia milagres de vingança, nem fogo do céu, mas misericórdia. Eles oravam pela manifestação do poder de Deus. Estavam abertos para o extraordinário, e este aconteceu. Temos orado pelos enfermos e pela conversão daqueles que nós consideramos serem impossíveis serem salvos? Sexto lugar, revista-se com poder para pregar a palavra com autoridade. Em resposta à oração, a casa onde estavam reunidos tremeu. E os discípulos tornaram-se mais inabaláveis, pois foram cheios do Espírito Santo de Deus. E com intrepidez, anunciavam a palavra de Deus. Deus mostrou que estava presente e responderia à oração. Não há evangelização eficaz sem o poder do Espírito Santo. Que oportunidade maravilhosa que temos neste tempo de triunfar sobre as adversidades e viver o verdadeiro propósito de Deus. Deus abençoe a sua vida. Glória a Deus, que maravilha essa mensagem, né, que a irmã Kátia nos trouxe sobre o poder de Deus, irmã Rosinha. Precisamos para vencer, né? Sim, o poder de Deus para vencermos, para vivermos. Isso, né? E para ministrar. Para ministrar a palavra, tudo a gente precisa do poder do Senhor, da graça dele sobre nossas vidas. E o que, que a gente faz, irmã Rosinha, para poder receber este poder? Orar e jejuar, né, irmã? Sim, e nas quarta-feiras nós temos, né? Ah, bem lembrado, irmã Ione. Nas quartas-feiras. Quartas-feiras é dia de consagração da União Feminina, aqui na sede diária de Porto Alegre, na Avenida Farrapos, 312. Quem não sabe vir, vamos dar umas dicas? Sim, pode. Você pode, quem vem da região em torno, alguns ônibus aqui que vem de Gravataí, que vem de Alvorada, Cachoeirinha, esse caminho aí eu conheço. Esse caminho te deixa quase na frente da igreja. Uhum. Desce na última parada antes de chegar no centro. Caminha uma quadra para frente e já está na igreja. Na igreja. Uhum. Quem mora lá para o lado de Esteio, Novo Hamburgo, eu também conheço. Canoas. Conheço também o trajeto, sabia? Sim. Pega o trem. Desce aqui na rodoviária. Só caminhar uma quadra também, já está na igreja. Na igreja. É muito fácil, irmã. Hoje, muito fácil mesmo. É muito fácil chegar aqui na sede internacional. E quem vem de carro, melhor ainda. Tem estacionamento gratuito aqui na igreja. Você Isso. pode estacionar o seu carro aqui, deixar bem guardadinho e participar da consagração da União Feminina, que começa todas as quartas-feiras, a partir das 9h, 9h30, até as 16h30, ou 17. Até as 17. Até as 17, 16h30 é a quinta-feira. Às vezes passa um pouquinho, às vezes passa um pouquinho, né, das 16h30, mas às vezes consegue, né, terminar no horário. O normal é até as 17, você já vem preparada para ficar até o final, que é às 17h. É a quinta-feira que a gente termina um pouquinho antes, porque nós temos que sair correndo para cá, para o programa Restaura Mulher. Uhum. Mas estamos sentindo saudades de muitos irmãos. E agora eu estava lendo aqui as mensagens e eu vi aqui a irmã Sara Helena Rodrigues. E ela diz, saudade da minha chefa. A irmã Sara, lá de Morungava. Irmã Sara, então vem aqui na quarta-feira, que eu estou aqui para lhe dar aquele abraço, né? Não vou dar um quebra-costela, porque... Sim, pode machucar. Não pode machucar, né? Isso. Mas vem aqui na quarta, que eu estou sempre aqui, quartas-feiras. Glória a Jesus, né? E esse convite é estendido a todos que estão, todos, né? Todos os irmãos, todas as irmãs. Venham nos visitar, né? Que nós queremos também conhecê-los, né? Muitas vezes a gente não conhece os nossos ouvintes, né? Pois é, né? Eles nos conhecem porque nos veem, né? Mas a gente não podemos ver vocês.
Mas é tão bom quando a gente encontra os irmãos, né? Sim. É muito bom, irmãos. Quando nós nos encontramos, a gente relembra, né, alguns momentos que passamos juntos. De vitória, de batalhas. Momentos de vitória, momentos de batalha, aquelas lutas que a gente orou umas com as outras e Deus deu vitória. Que coisa boa, né? Cumprindo o que o Senhor disse, né? Chorai com os que choram. E alegrai com os que se alegram, né? Isso é muito bom, né? Então, nesse momento, irmã Rosinha, nós temos mais um quadro para apresentar. Vamos, então, para o painel bíblico com a nossa professora Gladys Machado. Paz do Senhor, queridas amigas. Como a palavra de Deus, ela é gostosa, ela é pão que alimenta a nossa alma, o nosso espírito, edifica a nossa vida. Eclesiastes 4, 13 em diante, diz assim: melhor é o jovem pobre e sábio do que o rei velho e insensato, que já não se deixa de molestar. A Bíblia está dando aqui uma palavra para fazermos uma reflexão sobre o nosso dia a dia. À medida que nós nos tornamos hábeis em várias áreas da vida, nós temos a tendência de deixar de ser admoestado, de pensar que somos autossuficientes naquela obra que estamos fazendo. Quantas vezes a pessoa lá no início da sua vida profissional, ela está sempre buscando conselho de alguém mais sábio, de alguém com mais experiência, de alguém com mais maturidade. Ele quer uma orientação dos pais, como escolher o emprego, se aceita esta ou aquela oportunidade, para onde canalizar os seus esforços de formação. Mas à medida que vai tendo suas experiências, vendo elas dando certo, acha que não precisa mais de ajuda. Quantas pessoas que no início da vida cristã, eles tudo querem saber. Parece criança, lá naquela fase dos 3 aos 5 anos, que tudo que eles olham, eles querem saber por quê. E aí nós explicamos o porquê, eles, mas o porquê. E aí vai aquele desfinhar de porquês, mas por quê, do porquê, do porquê, do porquê. E chega uma hora que a gente simplesmente fica sem argumentos, porque eles querem investigar, eles querem conhecer, eles querem saber. Só que depois que cresce um pouquinho e começa já a interagir com o mundo, já tem a sua professora, já tem o seu colégio, tem o seu material escolar, o seu uniforme, e eles já começam a se sentir importantes, e aí o pai e a mãe vão falar: não, não é assim, porque eu aprendi no colégio que é assim, porque a minha professora falou, porque o meu colega disse, porque eu vi que o pai do fulano fazia assim, assado. Eles já não querem mais saber o porquê dos pais, mas querem ditar aos pais os seus porquês. Invertem as coisas. E muitas pessoas assim fazem com a sua vida espiritual. Antes tudo queria, embasado na palavra de Deus, saber o porquê de cada coisa, porquê de orar, como orar, para que orar, quando orar, de que forma orar. Tudo ele queria saber como estar mais perto de Deus. Mas passa um tempo, agora eu sou crente maduro. Então, quando ele ouve a exortação, ele já não aceita mais. Ele diz: não, mas eu já tenho tantos anos de fé. Ah, não, eu já sou líder do núcleo de oração. Ah, não, eu já tenho responsabilidades na congregação. Quem é este jovem? Quem é esta crente nova? Quem é o pastor? Ele mesmo que me estabeleceu neste cargo para querer me admoestar. A Bíblia diz que melhor é o jovem pobre do que o rei sábio, velho, mas que não se deixa mais admoestar. Nós temos que ter uma constante sensibilidade ao Espírito Santo de Deus, para que em todas as coisas ele nos ensine, nos guie, nos mostre como deve ser a nossa vida, como deve ser a vida da nossa família, nos mínimos detalhes. Tudo que nós projetamos, é certo que nós vamos fazer projetos, é certo que nós formamos rotinas para nós, mas mesmo tudo aquilo que está pronto e talvez por anos tenha dado certo, nós temos que deixar a liberdade ao Espírito
Espírito de Deus para dirigir todas as coisas, para tudo ao tempo. Se Deus nos permitir, voltaremos. Até lá, na paz do Senhor Jesus. Glória a Jesus, né? Que maravilha, é verdade, né, irmã Rosinha? Os porquês da vida, né? As crianças têm esse sistema, né? Pergunta para o pai por quê? O pai explica, mas é por quê? E vai indo, né? E às vezes os pais ficam meio enredados, né? Aí acaba dizendo por que não. Por que não? Mas a gente tem que sempre estar preparado, né, irmã Rosinha? Pedir a Deus sabedoria para não deixarmos nossos filhos em dúvidas, né? Porque eles querem sempre saber. Mas o interessante, irmã, que eu vi, e irmãs, né, que estão participando conosco, que eu ouvi ali que a irmã Gladys falou que está em Provérbios, aquele versículo que ela falou, estava procurando aqui, mas não deu tempo, que o jovem pobre, mais vale o jovem pobre que se deixa admoestar do que um rei velho que não aceita mais a instrução, não aceita mais a correção. É. E em Provérbios capítulo 12 diz: o que ama a correção ama o conhecimento. Olha só que tremendo. É verdade. Que ama a correção, ele ama o conhecimento, ele cada vez quer aprender mais, saber onde que errou e quer para fazer o correto. Né? É verdade. É por isso que a gente pensa assim, ó, que quanto mais a gente ouve falar de Jesus, mais nós aprendemos, né? Mais nós aprendemos. E nunca estamos totalmente sábios, né? No que o sábio, quando é corrigido, ele se torna mais sábio, né? Porque ele aceita a correção. Verdade. Né? Isso é a humildade que o sábio tem, né? Então, que nós sejamos, né, sábios, né, na presença do Senhor, sempre querendo mais do Senhor, né? E como é bom quando estamos, principalmente nos ensinos bíblicos, né? Nas quarta-feiras, nós temos todas as quarta-feiras ensino da palavra de Deus. E nós temos sendo ministrada a revista, né, sobre como vencer a carne, as né? As obras da carne. As obras da carne, né? E isso aí é coisa que nós temos que, cada dia, estar ciente de como podemos vencer. Verdade. Porque a carne, ela é algo muito forte. Às vezes a gente pensa que já venceu. É. Mas quando se depara com uma situação assim, de não repente, tá esperando. De repente, aí volta aquela... Né? Parece que ressuscita, né? Parece que ressuscita. Mas temos que mortificar essas obras da carne. É verdade. Então já fica aí o convite. Você que tá com problemas, dificuldades, né? De domínio próprio, né, irmã Rosinha, né? De identificar, né? Qual a obra da carne que está agindo, dominando, né? Sim. As emoções. Vem estar conosco, né? Nas quarta-feiras nós estamos aprendendo, né? É muito bom. Verdade. As nossas professoras que dão aula para nós são as professoras da EMOB, né? São mulheres preparadas para poder ministrar, né, essa palavra. Glória a Deus. Então, e nós vamos, então, mais um momento de reflexão. Vamos para a reflexão agora, sim, com o pastor Humberto? Isso, e logo após um louvor, e voltaremos então para orar por está todos. Está passando muito rápido essa tarde, sim, essa programação. Já estamos encaminhando, né? Pois é, será que não chegou ninguém aqui? Vamos dar uma lidinha. Ah, temos aqui algumas participações. Vamos ver se chegou mais alguém. Vamos ver aqui, chegou aqui a irmã Liliane Dreyer. Isso. Carvalho de Lima, lá de Boa Vista do INCRA. Paz, oração, união. Que bênção, um abraço, Deus. Irmã Liliane. E a irmã Sara Helena Rodrigues diz amém. Eu acho que ela vai vir. Quarta-feira. Isso. E a irmã Jussara Tapia, paz, oração e união. Glória a Deus, irmã Jussara. O Henrique Cavalheiro diz: peço pelo meu dia, minha família, minha mãe. Deus abençoe o trabalho do meu pai e o nosso dia. E a irmã Lília Maria Teixeira está conosco, diz: paz do Senhor Jesus Cristo, irmã Rosinha, irmã Ione e demais irmãs e videologados. Deus vos abençoe com bênçãos espirituais, demais bênçãos em Cristo Jesus. Já dei o meu like e já compartilhei. Glória a Deus. E ela continua. Sim, continua dizendo: peço oração por meus filhos, famílias, livramento, fortalecimento espiritual e emocional, física e demais áreas, meus pais, irmãos, famílias, livramento, restauração familiar. E ela diz que eu creio. Glória a Jesus.
A irmã Geni Brizola Veríssimo está mandando um paz do Senhor. Né? É verdade, quem mais, irmã Rosinha? A irmã Solange Teixeira Rico, ela diz paz, oração, união, glória a Deus, aleluia, abraço às queridas irmãs e saudades da irmã Rosinha. É verdade, nós também estávamos com saudade da irmã Solange também, né? Sim, e a irmã Rosinha ficou, acho que um bom tempo sem fazer o restauro à tarde, né, irmã Rosinha? Então é isso que as irmãs também são, né? Sentindo a sua falta. Hoje quase que eu não vim de novo, mas aí... É, e temos aqui o irmão Fernando Fontoura, ele disse, Deus seja louvado. Vamos então... Glória a Jesus, vamos então para a reflexão com o nosso pastor Humberto Schmidt Vieira. Oh glória a Deus, oh glória a Deus. E quando Jesus então morre e cruza pela matéria, sem se contaminar pela matéria, o que aconteceu com ele, o que aconteceu neste momento? A Bíblia diz que neste momento, no momento da sua morte, diz a Bíblia, ele destruiu o diabo. Ele acabou com o diabo. Ele acabou com o poder do diabo. Ele mostrou para todos os anjos que tudo que o diabo falava era mentira, que tudo que Lúcifer disse lá no céu, que arrastou atrás de si a terça parte, era mentira. Um dia vamos entender tudo que Lúcifer falou para os anjos a ponto de convencê-los, porque isto, este papel também cabe a nós. Por meio da igreja, a Bíblia diz que Jesus está mostrando aos principados e potestades a sua multiforme sabedoria. Aleluia, enquanto estamos aqui na matéria, vencendo a carne, vencendo o pecado, vencendo o diabo. Oh glória a Deus, ele está nos preparando, porque diz lá, nós lemos lá em Apocalipse 21:7, ao vencedor, eu quero estar lá. Eu quero estar lá. Em nome de Jesus eu vou vencer. Custe o que custar, eu vou vencer. Eu vou vencer esta carne. Eu vou vencer. Eu vou até o fim. Vá comigo, vamos juntos. Vamos juntos. Vamos juntos. Nós vamos vencer. Diga para o seu irmão, nós vamos vencer. Diga para ele, diga para a sua irmã. Aperte a mão dele, diga assim, vamos vencer, irmão. Vamos vencer. Oh, aleluia! Quando ele morreu, ele venceu o diabo. É isso que vai acontecer na vinda de Jesus. É isso que vai acontecer quando você morrer. Quando um irmão morre, a gente fica triste, né? Mas a Bíblia diz que para o Senhor é precioso. Oh, porque nos libertamos disto. Oh, glorifica o nome do Senhor. Quer vivamos, quer morramos, somos do Senhor. Levante as suas mãos aos céus e adore a Jesus por algum instante. Adore a Jesus por algum momento. Oh, glorifique o Senhor, diga para Ele, tu és vencedor, tu venceste, Jesus, o Senhor venceu, eu quero vencer, eu quero ir até o fim, eu não posso desanimar. Jesus,
Senhor, Tu és digno do louvor. Mais uma vez, és o Alfa e o Ômega. Te adoro, meu Senhor, Tu és digno do louvor. És o Alfa. Mais uma vez, cante. És o Alfa, Tu és Senhor, e o Ômega. Te adoro, meu Senhor, Tu és digno do louvor. Te damos glória, Senhor. Glória a Jesus, e que louvor maravilhoso, te damos glória, né? Toda a honra, Tu és digno de louvor, glória, aleluia, a Jesus. Que nós possamos adorar ao Senhor, né, como as irmãs estavam adorando, né, irmã Rosinha, é tão gostoso, a gente começa a elevar a nossa alma na presença do Senhor, né, é. E a gente sente algo tão bom, né, de Deus, mas glória, irmã Rosinha, a Jesus. Nós temos aqui algumas participações. Temos aqui... É a irmã Rosane dos Santos, paz, oração, união, glória a Deus, aleluia, Sapiranga, Rio Grande do Sul. Quem mais pode ler, irmã Rosane? A irmã Nara Cristina da Silva de Almeida, glória a Deus. E a irmã Dilce Ferreira Comar, glória a Deus, que benção, né? É tão maravilhoso quando as nossas irmãs também glorificam o nome do Senhor, né? É sinal que a glória do Senhor está presente aí no seu lar. A gente pode, né, louvar o Senhor, né, irmã Rosinha? Glória a Jesus. Porque o Senhor, Ele é digno de toda a honra, de toda a glória, de todo o louvor. E nós queremos também
dar mais uma. Vamos lembrar os irmãos, né? De mais os anúncios. Não esqueça, esse final de semana temos Congresso da Juventude, Vigília da Juventude e EMOB. EMOB o sábado o dia inteiro, módulo 2, módulo 3. E também um aviso aqui para as líderes de áreas. As líderes de áreas que ainda não se inscreveram para o nosso retiro de líderes, ainda temos, olha, eu acho que ainda tem algumas vagas, mas corra para se inscrever. As vagas são limitadas, né? Uhum. E temos, e é para todo o ministério, a nível de superintendência, então virão líderes de todos os lugares, do Rio Grande do Sul, fora de outros estados e até do exterior. Então é um grande retiro de líderes. Você que não se inscreveu, procura ali no site oficial do Ministério da Restauração e tente fazer a sua inscrição. Eu acho que ainda dá tempo. Então, né, não perca tempo, né, as irmãs que fazem parte também dos programas de rádio também, sim, né. Sim, as professoras da EMOB, as apresentadoras do Restaura Mulher. Isso, todas as irmãs que trabalham no departamento, né, que têm uma responsabilidade, né, na sua congregação, então estão convocadas para estarem ali neste grande retiro que acontecerá no início de setembro, dia 2 e 3 de setembro. Glória a Jesus. E você, quem sabe, não conhece todas as irmãs, vai ser a oportunidade de poder estar junto com as irmãs. Verdade. Quem sabe eu vou ficar no mesmo quarto, né? Vou poder orar juntas. É, irmã Rosinha. É verdade. Isso é muito bom, a gente nos encontrarmos também, né? Sim. Que são tantas atividades, a gente não consegue estar em todos os lugares, sim, né? Então, às vezes passa tempo e muitos a gente só se encontra de ano em ano nesse retiro de líderes. Verdade. Então, essa é uma oportunidade de nós nos reunirmos também. E nós vamos, neste momento, orar juntamente com a irmã Rosinha, né? Por todos os nossos irmãos ouvintes, pelos irmãos da Rádio Esperança também, que não puderam, né, escrever o seu pedido de oração, mas nós estaremos orando agora. Vamos orar. Senhor Jesus, nós te louvamos, Senhor, te agradecemos por mais essa programação. Ó Deus, por estarmos neste período de tempo, Senhor, com teus filhos, com as tuas filhas, Senhor, lá nos seus lares. Ó Deus, abençoa, Senhor, cada família que participou conosco, Senhor. Derrama, Senhor Jesus, da tua graça, da tua glória, Senhor, sobre cada irmão, sobre cada irmã. Os pedidos de oração, Senhor, o Senhor conhece as dificuldades, Senhor. Sejam elas financeiras, emocionais, espirituais, Senhor, nós cremos. Nós cremos no teu agir, Senhor Jesus. Nós cremos que o Senhor pode fazer milagres. Nós cremos, Senhor, que nada é impossível para ti, Senhor. Cremos na tua palavra e a tua palavra nos afirma que o Senhor levou sobre si todas as nossas enfermidades. Meu Deus, nós te pedimos a tua bênção, Senhor, sobre cada irmão, Senhor, sobre cada irmã, sobre cada um que faz parte da família Restauração. Senhor, abençoa teus filhos, em nome de Jesus, ministramos a cura agora, o renovo pelo teu Espírito Santo, sim, a alegria do teu Espírito, Senhor, a paz, Senhor, que excede o nosso entendimento, Senhor, que mesmo enfrentando lutas e dificuldades, temos paz, Senhor, porque a paz vem de ti, Senhor Jesus. Nós te louvamos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Eu gostaria de registrar aqui um pedido de oração que veio pela Via Artes, né? A irmã Sandra Oliveira Silva, ela diz: olá, boa tarde, sou de Rondônia, Brasil. E ela diz: a paz de Deus, sou da Congregação Cristã do Brasil. Glória a Deus, que bênção. Deus abençoe a irmã Sandra. E temos aqui a irmã Sandra Márcia, também pede oração por saúde. Glória a Jesus. É maravilhoso, né, irmã? Recebemos, assim, irmãs de tão distante, né? Mas que maravilha, né? Maravilhoso. Mas nosso tempo chegou. Chegou, final, e né? Nós temos que ir. Vamos, que Deus lá. Abençoe a cada um dos nossos amados ouvintes. E até a próxima programação. E ficamos com a paz, oração e união.